Bom dia, pessoal. Hoje é sábado, dia 18 de julho, e eu decidi vlogar pra vocês hoje. Então, vou mostrar tudo pra vocês. Hoje a gente vai fazer uma festa na casa da minha cunhada com comidinhas típicas de festa junina. E cada um ficou responsável por fazer alguma coisa. Então, eu vou mostrando tudo pra vocês do que eu vou fazer e o que eu fiquei responsável. Vou agora... São 10h43, vou fazer um café e tudo mostro pra vocês tudinho. Então, até daqui a pouco. Metido! Agora você deixou morder. Você deixou morder. Eu duvido que você colocar uma raçãozinha e eles não sabem e fica comendo em cima. Na fé. Aí, ó. Ele... Ele é uma pancada. Olha lá, agora ele... Olha lá, agora ele Olá! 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 Eu filmei isso! Vou pegar Venha, Marley! Tu viu? Venha, Marley! Eu acho que é verdade, cara, que tem uns cachorros que faz isso aqui, ó. Olha lá, olha lá, olha lá! Agora sabe mais. Sobe, mano. Estamos na distribuidora de doces. O Robert se divertindo muito. Né, Robert? Vai devagar, meu filho. Acho que é isso, né? Eu tinha pensado nesse daqui, mas olha só. Ah, eu vou levar. Ah, achou menor. Olá, pessoal. Voltei. Então, eu fui na casa da Lê buscar a Helenice pra gente ir na distribuidora de doce. Aí fui abastecer o carro, cheguei lá, tava sem meus documentos, tava com uma bolsa, tudo, mas justamente os meus documentos estavam em casa. Daí voltei aqui em casa pegar, aí fomos na distribuidora de doce, comprei umas coisinhas, aí passamos na Casa China, mas não tinha nada que interessasse a nós hoje. Daí voltei pra casa e agora eu vou preparar o doce de abóbora. Na realidade, quem vai fazer o doce, o bolo, vai ser minha mãe. Só que eu vou cortar e deixar tudo pronto pra ela. Então, vou mostrar pra vocês um pouquinho. Ó, comprei essas paçoquinhas de rolha. Desta marca aqui. Ela vem em 63 unidades. Ó, daí eu coloquei aqui, mas eu não sei. Eu acho que vou colocar em outra travessa. Daí, isso daqui eu comprei lá na distribuidora de doce. Comprei esse pacote de bala que era pra ter deixado com a Lê. E acabou ficando comigo aqui. Acabei deixando na minha sacola e esqueci de entregar pra ela. Comprei esse porta-bolo, que eu não sei se eu vou usar. Se eu não for usar, eu vou colocar as paçoquinhas aqui. Comprei também esses copos pra colocar o doce de abóbora. Esses copinhos. E comprei essas colherzinhas coloridas. Tudo a ver com festa junina. Bem coloridinho. Vem 50 unidades. Acho que vem 10 de cada cor. Ah, também comprei esse pacote, esses pacotinhos aqui de... pra pôr pipoca dentro. Aí agora eu vou cortar as abóboras. Mostrando pra vocês. Olha a bagunça, gente. Como essas coisas da bagunça. Agora eu vou tomar um banho, me arrumar pra ir pra nossa festa junina. Deixa eu pegar aqui. Como eu não tenho nada xadrez, eu acho que eu vou com essa blusinha.
uma calça jeans. Essa calça. Ó, com uma blusinha. Então vou tomar banho, gente. Até depois. Eu copiei, tá? Porque ó, a nossa fogueira, nossas bandeirinhas. Nossas bandeirinhas. 4. Agora vamos deixar os outros. Vamos, Guilherme. É 3 chances de fazer. Deixa o Gui bater, vai. Nossa, cuidado. 1, 2, 3, passa. Quase, quase. Outro. Vai pra trás, lá na fila. Ô, Fábio, devagarzinho, tá, filha? Vai devagarzinho. Oi, tem gente ao seu redor? 1, vai lá. 2, força. 3. Quase. Aí, vai devagarzinho. 1, 2, Vai. 3. Agora, Lu, vai, Lu, vai, Lu. 1, força. 2, 3. Já despeçou o trem ali, ó. Ó, a Vitória, vamos, Vitória. Vai. Força, Robert. Força. Força, Robert. Vai. Vai. Não quis. Dá uma acertada aí. Então, Fábio. Ali tem 10. Vai, Vitória. atrás, Guilherme. Fica longe. Força, Fábio. 2. Força, Fábio. 3. Agora, Guilherme. Mãe, cuidado. Chega lá. O terceiro, vai, Gui. 3. Deixa o varal. Tá bom. É só na criança. A Nana tá nervando Agora, já. A ó, Nana quem quer bater? Deixa tudo bater uma vez. Cuidado, Gui. Chega, Angélica. Chega. 3. Dá pra Vivi. Dá pra Vivi. É a Vitória. É de pé aqui ainda. Vitória, o Guilherme já foi, ele pegou. Olha a bruxa minha. Dá licença que a Vitória vai vir com tudo. Cuidado, peraí. Vai, Vitória. Que ferro, velho. Aê. É mais 2 chances, Vi. É. Tem mais 2 chances. 2 chances. Não bate. Ó, cuidado. Vai. A última, capricha. Você, Guilherme. Deixa. Ui. Vai, agora depois você. Vai, tá bom. Nossa, Gui, quase. Agora tá fácil, Flávia. Vai lá, dá licença, chega pra trás. Pode estourar ou não? Peraí. Pode. É bom de força. Forte. As crianças... Ó, eu também quero. E a Nara aqui? Eita, nós. Não chora não, isso aqui é festa. Ô, Naldo, coloca a lanterna ali. Presta pra tia. Olha a festa das crianças, gente. Olha a festa das crianças. Robert! Vem! Nicole, abre aí pro priminho, aqui, ó. Aqui, Robert. Robert, pega ali. Devagarzinho pro Robert pegar com você. Ali, Ana. Aqui, Robert. Olha aqui as balas, Robert. Olha a festa das crianças, gente. Cadê meu celular? A tia vai dar Sobrou da pinhata.
Vou fazer, já vou liberar o vídeo, daí você já vê. Tá, tá pra você. Tudo isso. Liberar o vídeo. Olha, Acabou. meu Deus, olha aqui. Então, pessoal, agora eu já tô em casa e o vlog acaba por aqui. Tô cansada, só vou retirar minha maquiagem e deitar e dormir e acordar amanhã tarde, porque amanhã é domingo e não consigo acordar cedo. Espero que vocês gostem. Um grande beijo e até o próximo vídeo.